bondade tem limite, coração quem disse? Já tô naquele pique, porque vida sacia nesse mundo meu, aprendendo com os pombos. Eu sou muito boa, mano, mas sou melhor vingando. Que as alequinas, que as vilãs coringar. Que as alequinas, que as vilãs coringar. E os playboy querem o assalto, nós pega pra esculachar. E os playboy querem o assalto, nós... Os vilões, que as alequinas, que as... Gente, peraí, gente. Se vocês querem, eu vou de novo, viu, gente? Que... Foi errado demais. Aí eu vou falando. Peguem lá. Eu vou ficar por 100 episódios. Já. Com bondade tem limite, coração quem disse? Já tô naquele pique, porque vida sacia nesse mundo meu, aprendendo com os tondos. Eu sou muito boa, mano, mas sou melhor vingando. Que as alequinas, que as vilãs coringar. As alequinas, que as vilãs coringar. E os playboy querem o assalto, nós pega pra esculachar. E as alequinas, que as vilãs coringar. E as alequinas, que as vilãs coringar. E os playboy querem o assalto, nós pega pra esculachar. E as alequinas, que as vilãs doido pro ar. As alequinas, ratatá, escoringar. Que as alequinas, ratatá, escoringar. E os playboy querem o assalto, nós pega pra esculachar. E os playboy querem o assalto, nós pega pra esculachar. Gente, tá bom? Tá bom. Vai dar nos comentários. Eu tô bom mais na laquinha ou no isolado. Vocês vão ver, viu? Com bondade tem limite, coração quem disse? Já tô naquele pique, porque vida sacia nesse mundo meu, aprendendo com tombos. Eu sou muito boa, mano, mas sou melhor vingando. Que as alequinas, que as vilãs coringar. Que as alequinas, que as vilãs coringar. Os playboy querem o assalto, nós pega pra esculachar. E as alequinas, que as vilãs coringar. E as alequinas, que as vilãs coringar. E os playboy querem o assalto, nós pega pra esculachar. E as alequinas, que os coringa joga o dedo pro ar. As alequinas, ratatá, os coringa. E as alequinas, ratatá, os coringa. E os playboy querem o assalto, nós pega pra esculachar. E os playboy querem o assalto, nós pega pra esculachar. Gente, bota aí nos comentários se você acha que eu tô em Arlequina ou Isolados. Bota aí nos comentários.